E aí, rapaziada, beleza? PHzinho aqui, mano. Hoje foi meu primeiro vídeo aí, né? Alguns highlights meu aí. Eu tenho apenas nem duas semanas, eu tenho uma semana e meia aí no Mobilador. Espero que vocês tenham gostado, mano. Se vocês tiverem gostado, deixa aí o like, né? Compartilha aí se puder, rapaziada, que vai estar me ajudando demais. E é isso aí, mano. Valeu aí, tamo junto. Me desculpem aí, mano, por às vezes dar uma lagadinha, mas é porque eu sou a não coopera, né? Pra quem não sabe, eu jogo no J5 Pro. Mas é isso aí, rapaziada. Não é desculpa, né? Mas é, tamo junto aí, galera. Deixem dicas aí nos comentários de vídeo que vocês querem. Demorou? Se vocês quiserem algumas dicas. E é isso aí, rapaziada. Valeu, falou, tamo junto. É nóis. Fui.